Gudá, gudá. É lindo de ver. O gudá, gudá. Você vai aprender. Seus SQs não valem de nada. Já que o aniversário já acabou e o Sammy te escutou. Perdão. Bom, o vídeo de hoje é sobre o gudá, gudá. Que é o gudá, gudá da véia do chá, ou também o gudá, gudá da Io, né? Já que a Io é a protagonista, mas o pessoal gosta muito mais de jogar o protagonista nas costas da véia do chá, já que o pessoal conhece mais ela do que a própria Io. Bom, o evento é muito simples, a estrutura dele, já que o evento é um evento de pontos. Porém, diferente dos outros eventos de pontos, que tipo assim... Eu tô ficando maluco já, tipo assim, a gente vai ter quase 3 eventos de pontos consecutivamente. Só que esse daqui é um pouquinho diferente, já que você não ganha pontos quando você joga fases, mas sim quando você joga fase, você ganha a maconha. Aí você usando a maconha, você faz um chá de... E aí esse chá de... Que gastou a maconha. Eu vou parar, eu juro. Bom, você dropa essas ervas cidreiras aí, fazendo as fases, onde você vai lá na abazinha da véia do chá e faz um chazinho pra você, juntando essas ervas cidreiras que você pegou fazendo as fases do evento. Aí você... Ah, qual que é a diferença do chá? É que cada chá dropa um item diferente. Então é uma roleta bugada, igual gudá gudá, com... Então esse evento vai se resumir em simplesmente jogue a fase mais difícil, como a 90+, a 90+, ou até o 80, pra dropar a erva cideira, vai lá na véia do chá, faz o chá e ganha ponto. E é óbvio que dependendo do chá que você fazer, é maior a probabilidade de você pegar o item que você quer. Mas eu ainda acho que é aleatório, tá? Eu acho que, tipo, aumenta a chance, porém, ainda é aleatório. Então, né? Gaste a sua maconha com sabedoria. Agora vamos falar sobre Io, que é o boneco de graça que a gente ganha nesse evento, que eu tenho certeza que muita gente já vai olhar. Ruler, AOE, DPS de artes. Vai ser uma bosta, né? O bot vai falar que esse boneco é uma bomba, né? Só que não, meu amigo, porque esse boneco, pra ser dado de graça, porra, o boneco tá é bom demais. Porque você quer saber um tutorial fácil e rápido, caso você tenha sido muito bom e tenha gastado seus SQ no lugar errado e não tá conseguindo passar o 90+, e você quer passar pelo menos uma vez pra ganhar uma na Prism, cara, faz o seguinte, pega essa Io, bota ela em NP5, né, porque não vamos pedir pra fazer milagre, né, você já pecou, fique quieto aí. Bota essa boneca, NP5, bota as skills no 9 e taca a porra da NP com Black Mirror nela, acabou. Você faz essa porra de 90+, 3 turnos, como se fosse merda. E na maior facilidade do mundo, porque esse 90+, é apenas 2 waves. Aí, tipo assim, o normal é 3, né? Só que aí é 2. Então, tipo assim, se você terminar em 3 turnos, tá bom, tá ótimo. Isso não é normal mesmo, é só essa porra desse evento que tem 2 waves. Outra dica pro 90+ também, a BB é man. Então, né? Ó, pode usar aquela coin skyazinha pra dar aquela ajudinha nos teus bonecos de buster. Então, né? Não se esqueça disso. Porque claramente esse 90+ não é um esquema de pirâmide que a Lasanha fez, que é só pra boneca que acabou de lançar parecer a bambambam do pedaço, já que é pra ela matar o primeiro inimigo da primeira wave junto com a Sky de Bully, que vai dar buff pro crítico dela, e crítico qualquer coisa mata. Aí na outra wave vai ter a BB, que vai estar exatamente no nicho da nova serva, e a nova serva ser a bambambam do pedaço, já que depois ela vai bater, aí crítico, qualquer coisa mata. Banners em Hate Up, começando pelo banner da véia do chá. Que como é que eu vou resumir a véia do chá, né? Porque eu vou resumir ela aqui, né? Porque o outro cara, quer dizer, não existe outro cara, tá se preparando pra fazer um vídeo da véia do chá. Mas enquanto esse dia ainda não chegar, vamos resumir aqui a véia do chá. Bom, a véia do chá, ela parece uma reskin da Morgan. Tá ligado? A Morgan Quick. Só que tem um problema, tipo assim, a Morgan, ela é Buster. Não importa os inimigos na tela, basta atacar um NP e matar, que é a parte difícil. Atacar NP é fácil, mas atacar é outro 500. A véia do chá é igual, só que ela é Quick. Então, tipo assim, se tiver um inimigo na tela, fudeu.
Que quick, squeak, a Lazan odeia essa merda. A Lazan lança duas escadas e não dá um jeito de consertar essa porra desse quick. Tá lá um boneco quick batendo em três caster, devolvendo 40% de barra. Né, Tilaloxan? Eu não recomendo você rodar, mas caso você queira rodar, mano, a conta é sua, você faz o que você quiser. Você que se foda, palavra. E mesmo se essa velha do Chala vir um ticket pra você, cara, um ticket, tá ligado? Aí você vai lá, upa ela, ganha 3 SQ. Ainda não valeu a pena, porque não sei se você percebeu, seu animal, você saiu no 0x0, porque você gastou 3 SQ pra ganhar 3 SQ. Você não saiu ganhando, você saiu no empate. Já quanto a 4 estrelas que tá em rate up, que é o cara da mãozinha de viado. Mas pô, a mãozinha dele é muito estranha, papo 10. Mano, que ele é um suporte para Shin Shengumi. Quem são os aliados Shin Shengumi no jogo? Bom, é muito simples. Tem bonecos extremamente específicos para ganhar o buff dele. E esse buff é 50% de crítico por 3 turnos. Então ele é um suporte para Shin Shengumi. Só que o resto que ele faz é um negócio muito feijão com arroz. É tipo, ah, ataque up e NP game. Eu dou evade e tiro debuff. Eu dou ataque up também. E barra. E regeneração de estrela. Toma. Aí você fala, tipo, mano, vale a pena, tipo assim, eu tirar um Oberon? Tirar um Oberon, tirar, sei lá, um Hans, que também faz a mesma porra, tá ligado? Eu não vou ter que gastar esse quê pra ir atrás disso aqui, mano? Acho que não vale muito a pena, não. E o último boneco do banner é o rate up do Mori. Que eu já falei que ele é um boneco que tem que ter o remeleixo pra conseguir usar ele. Ele é um boneco bom? É. Porém, ele é um boneco que você tem que ter uma curva de aprendizado. Você tem que saber usar o boneco, tá ligado? Como, por exemplo, eu sempre digo que o Hijikata é um boneco bom? Não posso afirmar. Mas ele é um boneco que você tem que saber usar. E agora vamos chegando pro final do vídeo, que é com a sacanagem inteira dos reruns de todos os bonecos do Godagoda, exatamente como aconteceu no ano passado, onde todo mundo voltou. Aqui de novo, todo mundo voltou. Onde eu já fiz guia sobre esses bonecos, então eu vou deixar aqui na descrição o link dos dois vídeos de guia sobre os Godagoda. Se você quiser saber sobre os bonecos em Rate Up, vai estar lá naquele vídeo lá. E eu vou dar só um adendo sobre esses banners, tá? O Saito Hajime está em rate up junto com o Hijikata. Pra quem que tanto reclama que o Saito Hajime é de difícil acesso, ele teve 2 rate up esse ano. Um com o banner do Arjuna, que era ganhamos, ganhamos. E agora o rate up dele com o Berserker Suicida. Lembrando, Saito NP1, pra bater na vantagem, já tá ótimo, tá maravilhoso. Bom, é só isso, a dica tá dada. Eu vou meter no meu pé e...